Amigos do blog da Obra Barulhenta, esse barulhão que vocês acabaram de ouvir é uma descarga de pedrinhas que a obra do Smart Perdiz da Gafisa insiste em fazer a 1h30 da manhã. Acabou de lançar algumas toneladas de pedrinhas ali na obra, provavelmente está para tapar o buraco que foi feito pelas chuvas, porque levou o caminhão a não querer entrar no post passado. Mais uma vez aí um desrespeito da obra do Smart Perdiz da Gafisa, fazendo barulho em plena madrugada, arremessando pedrinhas para todo lado, tirando o sono dos vizinhos. Mas com esse barulho realmente fica difícil dormir. Uma série de pedrinhas serão arremessadas no meio da madrugada, 1h30 da manhã. E aí agora o caminhão vem sem nenhum sinal de respeito, né? Poderia ter começado às 22 horas, como poderia ser feito mesmo respeitando a lei do rodízio de caminhões, mas não, prefere chegar aqui 1h20 da manhã, arremessar pedrinhas e sair como se nada tivesse acontecido. Nós estamos vendo agora a saída do caminhão depois de fazer essa avalanche de pedrinhas. Ainda fazendo uma saída ruidosa agora com os equipamentos de pressão da caçamba. Realmente aí mais um desrespeito da obra do Smart Perdiz da Gafisa. Ainda apagam a luz quando o caminhão sai, na tentativa de querer provavelmente encobrir a visão da saída dele, do ruído que foi feito. Não adianta muito, né? O nosso equipamento consegue flagrar claramente o caminhão saindo, o motor ligado, fazendo barulho, depois de ter arremessado as pedrinhas, incomodando os vizinhos em plena madrugada. Muita sensibilidade da parte da construtora Gafisa em fazer isso com os vizinhos, né, que estão tentando dormir. Afinal, a obra começa pontualmente às 7 da manhã e não parece estar muito se importando com isso, né? Eu volto a repetir a pergunta do post passado. Eu gostaria de saber se algum dos proprietários da Gafisa por acaso teria uma obra dessas ao seu lado, ou teria reclamado já com a polícia ou com seus colegas empreiteiros. Não me parece que ninguém da Gafisa tenha tido essa oportunidade de poder acordar no meio da noite com barulho. Caso contrário, talvez pensassem um pouco mais antes de tolerar ou permitir ou incentivar esse tipo de carga e descarga a 1h30 da manhã. Passamos já de 1h30 da manhã. Realmente um abuso aí, o caminhão continua parado ali com o motor ligado, incomodando os vizinhos. Vamos dar um close um pouco maior para vocês poderem ver o caminhão ali. Podem ver bem o slogan da lataria. Caso vão pensar em contratar essa empresa em algum momento, pensem duas vezes.